Oi, Ana, tudo bom? Boa noite. Vou apresentar minha tela para vocês aqui. Oi, Júlia, tudo bom? Bem-vinda. Só no forrozão, né, André? Também me amarro, velho, pô. Pô, bacana demais, um pé de serra, um. É o top. É complicado. É sexta-feira, né, gente? Eu imagino a cabeça do estudante já tá cansada, né? Não, show de bola. Acho que eu vou abrir aqui pelo celular, gente, aí eu fico aceitando o pessoal mais fácil. Deixa eu ver aqui. Sim. Todos conseguem ver minha tela tranquilamente? Oi, Elisa. Oi, Rani. Tudo bom? Bem-vindas. Então, vamos lá, pessoal. Só para lembrar, tá? A gente estava resolvendo a prova da Unicerrado, beleza? Da banca Vunesp, certo? Na quarta-feira a gente fez a questão 1 e 2 de Química, certo? E a questão 5 e 6 de Biologia, beleza? Hoje a gente vai estar terminando essas questões aqui específicas da prova, tá certo? E nas próximas aulas a gente vai estar resolvendo as questões aqui, ó. De humanas e as demais provas com professor, com os outros professores. Perfeito? Então vamos lá, subir aqui, rapidinho. Vamos lá então, né? Questão 3. A quetiapina. Pessoal, vamos lá. Quem é que sabe para que serve esse medicamento? Alguém tem um chute? Quetiapina é um antipsicótico, viu, pessoal? Vocês vão ver muito isso aí na parte de farmacologia de psiquiatria, né? Bacana demais. Então vamos lá. Aí essas provas de medicina, eles sempre tentam trazer algumas moléculas assim, né? Hormônios, né? Ou alguns medicamentos, tá? Então é bem tradicional eles estarem fazendo isso nessa parte assim, né? Da química. Tá? Então a quetiapina é uma droga indicada para o tratamento de esquizofrenia. Beleza? Como eu falei para vocês, é um antipsicótico, né? Um antiesquizofrênico. Bem como para o transtorno de humor e bipolaridade, tá bom? Vale lembrar, pessoal, que a bipolaridade é interessante, né? Existe bipolaridade 1 e 2, tá? E é legal porque legal assim, o bipolar, ele é uma pessoa que ela tem surtos maníacos e hipomaníacos, né? Alternados ali. Então, vamos lá. Considerando-se a constante de Avogadro, igual a 6 vezes 10 a 23 mol, né? Calcula-se a massa molar em gramas por mol da quetiapina e o número de moléculas que corresponde a 6 mols dessa substância. Pessoal, eu já tinha conversado com vocês, mas eu sempre vou ficar aqui batendo nessa tecla, tá? Vamos lá. Seguinte, pessoal. Sempre essas questões aqui, ó, elas valem 2 pontos. Ou às vezes um ponto só. Mas assim, ó, ficar esperto sempre que vai ter o seguinte, ó. Se essa aqui tá sozinha, é porque ela vale 2 pontos, tá? Então, cada ponto desse aqui é um ponto. Então, por exemplo, ó, considerando a constante de Avogadro, calcule a massa molar em gramas por mol da quetiapina. Isso aqui já daria um ponto, se você acertar isso aqui, entendeu? E o número de moléculas que correspondem a 6 mols da substância. Aí você ganha mais um ponto aqui. Beleza? Aí vamos lá. Então, olha só. Primeira coisa que a gente tem que buscar aqui, que já meio que já entregou pra gente, foi a fórmula. Tá? Então, o primeiro passo é pegar essa fórmula aqui e descobrir a nossa massa, beleza? Então, vamos lá. Galera, para quem não sabe, vocês forem olhar aqui na prova, cadê? Vai descendo que uma hora vem, eu acho que é lá em cima, na real. Tem uma tabela em algum lugar aqui, peraí. Se pá, não tem, mas vamos aqui na cachola mesmo. Cadê? Acho que não tem, não. Ah, tem. Então, beleza. Geralmente, pessoal, na prova, se ele não deu na questão, a prova ela tem uma tabela periódica, tá? Então, observe aqui alguns dos valores das massas, né, que ele colocou lá pra gente, né? Então, lá tem, se eu não me engano, né, carbono, deve ter, hidrogênio também tá ali do outro lado, oxigênio, enxofre, tá?
Então vocês vêm aqui e saibam pesquisar. Então vamos ver aqui, ó. Certo? Então aqui, ó. Carbono, 21. Então a massa do carbono é 12. Beleza? Então vai fazer assim, ó. 12 vezes 21. Certo? Mais hidrogênio, a massa é 1. Né? E a gente tem 25 hidrogênios. 25. Nitrogênio, né? 14. Então vai ficar aqui, ó. 14 vezes 3. Oxigênio, a massa é 16, né? 16 vezes 2. Mais. O enxofre ali, eles colocaram 32 ou não arredondou, não? Deixa eu ver como é que ficou. Show, botou 32, beleza. 32,1. Tem que ficar esperto, pessoal, que às vezes algumas tabelas arredondam e outras tabelas elas deixam o valor mesmo. Tá, ó, tipo aqui, ó, hidrogênio. Tá? Ficar esperto nisso aí também, tá? Então aqui ele vai considerar 32,1. Show de bola, então vamos lá. Bem, aqui. Mais 32,1 vezes 1. Agora, pessoal, vamos lá, né? Eu trabalho Brasilovinsky, né? Vai. 12 vezes 21. Sabe fazer, gente, de cabeça? Ou não? Ó, 12 é a mesma coisa de 10 mais 2, entendeu? Ou você pode fazer aqui 20 mais 1, né? Mas fazendo 10 mais 2 aqui fica mais fácil. Então, ó, 21 vezes 10 é 210, né? 2 vezes 21 dá 42. Aí é só colocar, ó, 42 mais 120. Ou mais 210, né? Aceitar o pessoal aqui. Então faz aqui, ó. 12 é 10 mais 2, né? Então vai fazer aqui, ó. 10 vezes 21 dá 210. 12 vezes 21 dá 42. 210 mais 42 dá 252. Isso. Tá claro? 1 vezes 25, né? 25. 14 vezes 3, fácil, né? 30, mais depois 12, 42. vezes 2, 32, né? Isso, valeu, Andrezão! Já facilita meu trampo aqui, obrigado. 32. E aí vai dar ali, então, a massa molar dele, 343. Confiando, hein, Andrezão? Beleza? Então, o primeiro passo, pessoal, era encontrar a sua massa. Até aqui, tudo tranquilo, né? Andrezão, acho que. Não dá mais, não? Isso. 80, também acho. Bom, André, comeu um 40 ali, bichão. Vamos lá. Aí, continuando. Agora, primeiro passo, tá feito. Segundo passo, pessoal. Vocês viram que ele deu a constante de Avogadro aqui pra gente? Ah, não, beleza, tranquilo. Beleza, André, tranquilo, valeu. Mas eu sempre vou verificar, gente, tá? Mas participem, eu gosto de vocês participando. Eu sempre vou verificar antes aqui. Vamos lá. Então ele colocou aqui, ó, 1 mol na constante de Avogadro, né? Como tá ali, 6 vezes 10 a 23. Isso. E aqui no caso. A gente tem um mol que seria 383. Beleza? Na questão, ela pede o seguinte: a quantidade para 6 mols, né? Então, vai pegar aqui, ó, 6 mol. Tô 6 vezes 6, né, gente? 36, né? Vai ficar 36 vezes 10 a 23. Então a massa molar está aqui, né, em gramas por mol. Colocando aqui o valor 383. Beleza? Concentração, ganharia um ponto. E aqui também o número de moléculas, né? 36 vezes 10 a 23. Aí vocês podem andar aqui uma casa, viu, pessoal?
Ando uma casa que vai ficar 3,6. Vezes 10 a 23. Show de bola? Isso aqui foi tranquilo, né, gente? Alguém quer perguntar alguma coisa? Questãozinha tranquila, né? Show de bola. Ah, perdão, perdão, 24. 24. Andou uma casa, 24, né, gente? Prof. Sexta-feira, né, gente? Desculpa, prof aí. Mas é isso mesmo, 24. Tá? Andou uma casa, 24. Escreva o nome das funções orgânicas presentes na quetiapina. Gente, eu vou só abrir um espaço aqui, então, para a gente dar uma olhada melhor na molécula, né? Então, vamos lá, ó. Tá tranquilo, hein? Quais vocês estão identificando aqui, pessoal? Essa função aqui é o quê? Que eu acabei de circular. Deixa eu até botar de outra cor. Isso. Álcool. Show. Vamos lá. Vou circulando aqui e vocês vão falando. Essa aqui agora é o quê? De azul. É um? É éter. Show. Vai descendo aqui. E esse aqui, ó. Tanto esse quanto esse amigo dele aqui, ó. Amina. Muito bem, gente. E esse aqui? Amina também, tá? Não confundir, pessoal. Aqui não tem oxigênio, tá vendo? Não seria amida, tá? Tomar cuidado aí, cai nessa não. E esse brother aqui, quem é que vai lembrar? E isso é um tio éter, tá? Vale lembrar, pessoal, dos tio compostos, tá? Vocês lembram dos tio compostos? Tio composto vem de thion, tá? Do latim, que significa enxofre, tá? Então, é basicamente o seguinte. Por exemplo, aqui, ó, se fosse um oxigênio, a gente não chamaria de éter. Se fosse um oxigênio, a gente não chamaria de éter. Só que como é um tio composto, a gente não vai chamar de éter. A gente vai chamar de quê? Tirar aqui, apagar aqui. Vai chamar de tio éter. Vocês entenderam? Imagina o seguinte, ó. Se aqui em vez de oxigênio fosse assim, ó. H. S. Entendeu? Parece a hidroxila do álcool, mas é um enxofre, né? Em vez do oxigênio. Então a gente chama de tio álcool, se fosse aqui, entendeu? Aqui, como ele tá, tipo, olhando como se fosse meio que um éter, né? A gente vai chamar de tio éter. Beleza? Então vamos dar nome aos bois, tá? Aqui então a gente vai ter, lá de cima para baixo, né? Um álcool. Certo? Muito bem. Ali também vai ter um éter, né? Só verificando. Um éter. Aí aqui também vai ter o tio composto que eu falei, né? No caso, que tio composto é esse? O tio. Tio. Perfeito. Tio éter. Tá? E aí, como eu já tinha falado ali também, ali é tudo amina, tá? Show de bola, galerinha. Aí agora escreva o nome das funções presentes na quetiapina. Perfeito. Nessa questão, pessoal, alguma dúvida? Agora sim, né? Show. Vamos lá, ninguém se pronunciou. Quatro. A produção de combustíveis gasosos a partir do carvão, que é composto principalmente por carbono, é representada pela equação. Então vamos lá, pessoal. Ele deu uma equaçãozinha pra gente aqui, ó, do carbono mais hidrogênio, mais água, né, no caso. E a gente vai estar formando aqui o monóxido de carbono. E o gás hidrogênio. Pessoal, o que vocês lembram sobre o monóxido de carbono? Ele é uma molécula que cai demais em vários vestibulares, tá? Nunca é demais falar dele, tá? Então, ele é o quê? Ele é um óxido, tá? Quem é que lembra qual é a categoria de óxido que ele faz parte? Qual é o tipo de óxido que ele é? Ele é um óxido ácido? Ele é um óxido básico? Ele é um óxido neutro? Ele é um óxido quê? Ácido, será? CO, gente, monóxido. Monóxido.
Ele é um óxido neutro, ou inerte, ou indiferente, tá? Vale lembrar, pessoal, que o CO2, ele é um oxiácido. Óxido. Ácido. Já o CO, ele é um óxido neutro. Sim, não, imaginei. Neutro, tá? Imaginei, Ana. Perfeito. E aí, pessoal, vamos lembrar desses caras, que eles são muito importantes, tá? Por que ele tem esse nome, óxido neutro, tá? Ele tem esse nome porque ele não reage com água, tá? Óxidos neutros, eles não reagem. Água, tá? Não reage com água. E aí, olha que legal. Além do CO, a gente tem mais outros agentes aí que são interessantes, tá? Também são neutros. E aí vocês só precisam saber os três principais, que é o CO, o NO e o N. Opa, já botou dois ali, né? É o N2O, tá? Então, o CO, o NO e o N2O, eles são os únicos óxidos neutros, tá? E significa o quê? Acabei de falar, eles não reagem com a água. Perfeito? E aí, vamos lá. Pessoal, e os óxidos ácidos? Né, colocar os acentos aqui, né, gente? E os óxidos ácidos, tá? Óxido ácido, pessoal, é aquele óxido que reage com a água e forma um ácido. Como, por exemplo, eu já vou puxar aqui, aproveitar que ele está aqui, né? O dióxido de carbono, ele é muito importante, por quê? Ó, aí sim, dióxido de carbono, ele é um óxido ácido, né? Ele vai reagir com a água, tá vendo? E vai formar o ácido carbônico, ó. Seta maravilhosa que eu fiz ali. H2, CO3. Tá bom? Forma um ácido carbônico. E aí, pessoal, olha que legal. O óxido básico, quando ele reage com água, ele forma uma base. Tá bom? Vamos voltar aqui. Outra coisa também que é muito importante se discutir sobre o monóxido de carbono é o seguinte: ele é neutro ou inerte ou indiferente, são nomes para a mesma coisa, tá? Neutro, inerte ou indiferente. Eles não reagem com água. Eles não reagem com água. Mas eles conseguem se ligar com outras coisas. Por que que ele vai fazer? O que acontece? Tá? Ele consegue se ligar com, por exemplo, muito bem, inclusive, com a nossa hemoglobina. O que que é hemoglobina? Hemoglobina é a proteína presente na hemácia. Essa proteína que vai fazer o quê? Transporte de gás carbônico e oxigênio dentro do seu corpo. Tá bom? Que é dentro da hemácia, que é uma célula anucleada do sistema dos eritrócitos, né? E olha só, CO, monóxido de carbono, tá? Ele prende nessa hemoglobina, que é uma beleza, que ele não sai nunca mais. E qual que é o problema disso? Tá? O problema é que você vai estar ocupando o lugar de oxigênio, de um gás carbônico. E o que acontece se você ocupar o lugar de um oxigênio, de um gás carbônico desse? A pessoa vai começar a não conseguir fazer as trocas gasosas devidas e vai ficando sem ar. Tá? E onde é que a gente. Eita, professor, isso é perigoso, hein? Perigoso demais. E onde é que a gente pode encontrar o monóxido de carbono? Pessoal, a gente encontra o monóxido de carbono, sabe aonde? Na combustão incompleta. Tá? Vai lembrar disso, tá? Combustão incompleta. Tá? E dessa combustão incompleta, além do CO, a gente também pode liberar o quê? Carbono sólido, tá? Que seria o quê também? O carvão vegetal e a fuligem. Vou falar agora do carro. O carro também, Andrezão. O carro ele pode liberar também muito monóxido. Ele libera mais dióxido, mas ele também libera monóxido. Claro que vai ter também combustões, né? Dependendo do carro, né? Tem uns carros a mais, uns carros menos, tá? Mas o normal do carro é liberado de CO2, né? Se o carro tiver com bom aproveitamento, o motor dele estiver funcionando 100%, a combustão vai ser 100%, vai ser aproveitada o máximo possível. Agora, por exemplo, já viram como é que faz carvão vegetal? Eu vou explicar para vocês. Carvão vegetal, pessoal, a gente cava um buraco ou faz uma toca. Já viram aquelas tocas assim? Faz uma toca. E aí nessa toca não tem janela. Entendeu? E aí a gente só tem um espacinho assim para você, para ficar jogando vento, né? Colocando ar, no caso, o oxigênio,
para alimentar com a combustão. E aí a gente coloca a madeira dentro assim, num ambiente totalmente fechado, né? Quase todo fechado, com pouco oxigênio. Para quê? Para provocar uma combustão incompleta. Vale lembrar, pessoal, o que é uma combustão incompleta, professor? É uma combustão que tem pouco oxigênio. Então, se a gente tiver uma baixa de oxigênio, a combustão ela não vai conseguir formar CO2, tá? Então, imagina o seguinte, ó. Sei lá, ó. C4. C4 não, porque é gasoso, né? Vamos botar aqui, ó. É C8, H18. Aí a gente vai queimar ele aqui, ó, mais oxigênio, certo? Se tiver muito oxigênio, a gente vai formar o quê? 8 CO2 aqui, ó, mais água. Lembrar, pessoal, que a água ela é prioridade porque o oxigênio é malandrinho. O hidrogênio e o oxigênio se ligam muito fácil, tá? Se eu tiver pouco oxigênio, o que que vai acontecer? Tá? Se tiver pouco agora, vamos lá. Vai faltar oxigênio e vai formar água, tá? Só que vai faltar oxigênio pro carbono, vai ficar CO formar, tá? Isso acontece também muito, gente, em incêndio em locais fechados, tá? Incêndio de boate, que é fechado, certo? A gente vai ter uma combustão ali com pouco oxigênio por ambiente ser fechado e a gente vai acabar liberando isso. Até uma queima simples de mata, às vezes falta oxigênio. Né? Às vezes tem uma queimada perto da nossa casa e acaba indo fuligem, né? Lá para o nosso quintal. E lembrar que carvão vegetal e fuligem são o quê? Carbonos sólidos. Show de bola? Agora vamos para a questão de fato, né? Mas é bom lembrar desses pontos, né? Às vezes cai alguma coisa em biologia, às vezes cai alguma coisa em química, não é verdade? Então vamos lá, ó. Cite as substâncias simples presentes nessa produção. Gente, vamos lembrar. O que são substâncias simples e o que são substâncias compostas, tá? Substâncias simples, pessoal, são aquelas que têm apenas um átomo, um tipo de átomo. E substâncias compostas são aquelas que têm dois ou mais tipos de átomo, tá? Então, por exemplo, o carbono sólido, ele é uma substância simples, né? Agora aqui, ó, a água é uma substância composta. O monóxido de carbono também é uma substância composta. E o gás hidrogênio é uma substância simples. Tá? Com isso, você só vem responder o seguinte, ó. Carbono sólido. Né? E gás hidrogênio. Tá? Só vai responder isso que os pontos já vêm. Tá bom? B. Considera a equação e a condição de equilíbrio químico do sistema apresentado pela reação. Escreva a expressão da constante de equilíbrio químico, Kc, com base no princípio de Le Chatelier. Explique se ocorrerá mais formação de combustíveis gasosos caso esteja produzida a temperatura sobre o sistema. Então, pessoal, aqui a gente está tendo uma queima de carbono sólido. Acabei de falar para vocês, é uma boa dica, hein? Carbono sólido aqui provavelmente a gente está. É uma queima de carvão, uma queima de combustíveis, tá? E aí vamos lembrar. Pessoal, essa queima do carvão. Pode acarretar em quê? Vamos lá, deixa eu achar um espaço aqui para a gente fazer. E ele lembra nos pontos que ele quer. Ele quer que você escreva primeiro a equação de equilíbrio químico. Primeiro ponto é esse, tá? Primeiro ponto é esse. Então, vamos lembrar como é que se escreve a equação de equilíbrio químico, né? Vocês lembram do tal do Kc? É bem simples, pessoal. É o seguinte, vocês vão simplesmente, tá? Pegar os produtos e dividir pelos reagentes, é só isso. Porém, tem uma cláusula nisso aí. Vocês não podem contabilizar sólidos, tá? Então, nessa questão aqui, ó, vocês vão contar aqui como reagente só a água, beleza? Então, na hora de montar o Kc, vai ficar assim, ó. Sim, é simples, ó. Concentração de CO, tá? Se eu tivesse, por exemplo, pessoal, bem assim, ó. Duas moléculas de CO. Aí você vinha aqui e colocava isso aqui elevado ao quadrado, entendeu? Se eu tivesse três moléculas de CO. Ele já gosta do equilíbrio. Não, ele só colocou a situação ali. Se a água fosse líquida, poderia contabilizar equilíbrio. E aí, pessoal, líquidos contabilizam no equilíbrio ou não? Aqui no caso ele colocou água gasosa. Se fosse líquido, o que vocês acham? Só
Só o André participa da aula, gente. Vamos lá. Essa é fácil, vai. Posso, posso, posso. E por quê, né? Só gás. Só gás, tá, gente? Alguém sabe por quê? Na real. Tá, vai, o que vocês acham? Gente, vamos lá. O equilíbrio químico ele acontece só com fluidos. Beleza? Apenas fluidos. Mas tem um porém disso aí, tá? É, aqui no caso, para fim de cálculo, a gente considera o gás mesmo. Mas a fim de cálculo. Beleza? Porém, o líquido, dependendo das circunstâncias, dá para a gente considerar, dá para fazer equilíbrio sim. Tá? Mas o sólido não, pode descartar. Show? E olha só. É, primeiro, aí, Le Chatelier. Vai colocar aqui só os compostos gasosos, beleza, pessoal? Então, assim, H2, aqui no caso, isso é CO. Como não tem, é só um mol de cada um, aqui tá elevado a 1. Tá? Então, só vem aqui e bota concentração de H2. É só isso, pessoal. Dividido pela concentração de água. Show de bola? Já foi a questão, já foi o ponto, né? Agora aqui, ó, com base no princípio de Le Chatelier, explique se ocorrerá mais formação de combustíveis gasosos caso seja reduzida a temperatura sobre o sistema. Galera, se eu reduzir a temperatura sobre o sistema, o que pode acontecer? Alguém tem um chute aí? Olha só, avaliem sempre o equilíbrio que vocês estão olhando. Deixa eu até limpar aqui para vocês. Sempre avalie o equilíbrio. Então, olha só. Limpar aqui rapidinho. Vocês viram que ele deu a entalpia bem ali do lado? Ó, ele deu a entalpia bem aqui, ó. Quando a entalpia é positiva, essa reação, ela é o quê? Endotérmica ou exotérmica, quando a entalpia é positiva, gente? Endotérmica. Isso quer dizer que o sistema, ele absorveu o quê? Calor, certo? E aí, olha que interessante. É, se a gente tem, então, uma reação endotérmica, quer dizer que essa reação de carvão mais água formando CO2 mais gás hidrogênio, ou CO mais gás hidrogênio, quer dizer que essa reação ela é favorecida pelo ΔH positivo, ou seja, ela é favorecida se a gente aumenta a temperatura. Tá? Se eu desfavorecer essa temperatura, o que pode acontecer? Vocês entenderam? Se a reação for endotérmica e eu aumentar a temperatura, aumente a temperatura, o equilíbrio se deslocar a favor de produzir mais. Entendeu? O equilíbrio ele vai ser favorável a isso. Agora, isso, exatamente. Agora, se eu reduzir a temperatura, vou desenhar para vocês aqui, ó. Se eu reduzir a temperatura, o equilíbrio vai se deslocar para o lado dos reagentes. Tá bom? E aí, se ele for para o lado dos reagentes, a gente teria uma formação para o quê? A gente formaria menos gases, né? No caso, formaria menos CO e menos H2. E aí formaria mais o quê? Deslocaria para o lado do vapor d'água e carbono sólido. Show de bola, pessoal? E aí vocês explicariam isso na questão. Vocês falariam como a reação, no sentido normal, né? No sentido direto, ou de sentido para os reagentes, né? Para os produtos, é endotérmica. Se a temperatura baixar, vai para o sentido da exotérmica, seria no caso o lado dos reagentes. Tá bom? E aí depois ele bota assim, ó. Com base no princípio de Le Chatelier, explique se ocorrerá mais formação de combustíveis gasosos ou caso reduza a temperatura do sistema. Outro ponto também que é interessante é o seguinte, tá? Colocar, como ele colocou o princípio de Le Chatelier, colocar a questão do ΔH, tá?
Então, usar no seu argumento a questão do delta H ser o quê? Maior que zero. Tá? Então, ele é uma reação endotérmica que ela vai ser favorecida com o aumento da temperatura. Se você reduz a temperatura, você desfavorece, né, e acaba indo para o lado dos reagentes. Show de bola, galera! O que que dá para a gente perceber, de forma geral, dessas questões de química aqui da VUNESP, dessa prova que a gente está fazendo, tá? São questões simples, tá? Em recorrência aqui, vocês perceberam que cai mais química geral, certo? Então, a maioria das questões foi de química geral em si, tá? Sempre tem um item ou outro ali de geral. E aí, os pontos de orgânica, né, foram bem pontuais. Ali também teve um pouquinho de equilíbrio, tá? Agora, vamos lá. Na biologia, também a gente anda ali algumas etapas. Então, por exemplo, sempre é comum encontrar uma questão de bioquímica ou citologia, tá? Se tiver que ter alguma questão de biologia, vai ter uma dessa. E uma questão, assim, de ecologia, de ciclos. Tá? Eles também, aqui como é prova de medicina, eles trocam geralmente a zoologia por alguma coisa do sistema humano mesmo, algum ponto do sistema humano, tá? Interessante. Então eles tentam abordar vários pontos aqui. Enfim. Vamos pegar agora fazer a questão 7, lembrando que a gente já fez a questão 6 e 5 na última aula, tá? Quem não assistiu a última aula, gente, está gravado também, vocês podem acessar tranquilamente. Então, o quadro relaciona os quatro grupos sanguíneos presentes ao sistema BO, com as estruturas celulares responsáveis por tal classificação. Então, olha só, pessoal, aqui tem a nossa hemácia, o anticorpo e os antígenos. Pessoal, vamos entender essa parada toda? Olha só, vocês têm que lembrar o seguinte, tá? A hemácia de vocês é uma célula. Show? Olha, aqui não está no exemplo. A hemácia de vocês é uma célula. Essa célula, ela tem receptores de membrana. Toda célula tem receptores de membrana, tá? A hemácia, um dos seus receptores, é um receptor A, por exemplo. Então, uma pessoa que tem um sangue A, na hemácia dessa pessoa, ela vai ter um receptor A, uma proteína de membrana A, tá? O B, ele vai ter a proteína de membrana B. O AB vai ter a proteína de membrana A e B. E o O não tem, entendeu? E aí, pessoal, olha que legal. O corpo de vocês, ele identifica qualquer coisa estranha, não por bater o olho e falar assim, ah, isso aqui é uma bactéria, ah, isso aqui é não sei o quê. Não. O corpo de vocês, ele faz isso por meio de receptores de membrana também. Tá? Então, para o seu corpo identificar que aquilo é ou não estranho, tá? E aí, por quê? Por que isso? Se o corpo identifica que aquilo é um corpo estranho, o seu corpo, ele vai fabricar anticorpos para ele. Então, por exemplo, vocês vão lá e se contaminaram com um vírus, por exemplo. Esse vírus, ele é um corpo estranho. Como é que o seu sistema imunológico vai descobrir que aquilo é um corpo estranho de fato? Ora, ele vai simplesmente fagocitar aquele organismo e tentar, por meio da membrana, identificar o que é. Se ele vê que tem alguma proteína, algum aminoácido, ou até algum glicídio, ou qualquer coisa, qualquer estrutura lipídica, ou de carboidrato, ou proteica, que esteja ali na membrana desse organismo, tá? O seu corpo, ele vai identificar se aquilo é ou não, se pertence ou não ao seu corpo, beleza? E aí vai mandar produzir anticorpos para isso. Por isso que uma pessoa que tem o sangue tipo A, ela tem as membranas do tipo A. Então, as proteínas de membrana. Então, é normal, o corpo dessa pessoa do tipo A, ela identifica essa proteína como normal. Mas ela não tem a proteína B. E como ela não tem a proteína B, por exemplo, quem é tipo A vai produzir o anticorpo B, que a gente chama de anti-B. Vocês entenderam? A mesma coisa para o B, o raciocínio é a mesma coisa, ó. A pessoa que é sangue tipo B, ela vai ter a proteína de membrana B. Então, se ela for tiver um contato com sangue tipo A, que tem a proteína tipo A, o corpo da pessoa vai identificar aquilo como estranho. E aí ela vai acionar o sistema imunológico e vai produzir o quê? Anti-A. Beleza? E aqui, por fim, tá? Em relação aos antígenos, já a gente fala sobre isso, tá? Esses anticorpos, eles vão ser produzidos por meio de antígenos, tá? Esses antígenos que estão na membrana, que eu tô falando para vocês, são essas proteínas. Beleza? São antígenos. E aí, aqui, ó, a pessoa do tipo A, ela tem o um antígeno A, só que ela produz o anti-B, tá? Não confundir anticorpo com antígeno, beleza? Antígeno é sempre igual ao grupo, tá? E o anticorpo é diferente.
Agora, se uma pessoa ela é AB, pessoal, o que é que acontece? Ela tem as duas proteínas de membrana. E aí, por isso que uma pessoa que tem sangue AB, ela consegue receber sangue tanto de pessoas do grupo A, como do grupo B, como também do grupo AB. Justamente porque ela tem todos esses antígenos. Ele tem um antígeno A e um antígeno B. E aí, consequentemente, ele não produz anticorpos. Tá? Em contrapartida, uma pessoa do tipo O, tá? Ela não consegue receber nem de A nem de B, justamente porque ele não tem nenhuma proteína de membrana, ele não tem antígeno, tá? Então ele não tem antígeno, tá? E o AB, ele não tem anticorpo. Lembrar disso aí sempre, tá? E aí, lembre-se do raciocínio da proteína de membrana, beleza? Eu mesmo, por exemplo, eu sou O positivo. E aí, no caso, eu tenho anti-A e anti-B, né? Alguém aqui é AB? Sangue AB? Só pra saber. Alguém? Não? Ó, galera do O aí, cadê? Ou nem, vocês nem sabem. Nem querem falar, né? Vamos lá, vamos continuar. Beleza. Massa, massa. Vocês são o quê? Ó, ó também? Nossa, ó negativo. Ostentando. Ó, é mais ó, né, gente? O AB é bem raro. Tem realmente. Cadê o pessoal do A? Não tô vendo A. Aí, Ana Laura é A. Massa. Show de bola. É bom saber, viu, gente? O tipo sanguíneo. É legal. É bom saber demais, viu? E vamos lá. Quais. Aí, como é que isso aqui é avaliado? Deixa eu mostrar pra vocês o testezinho pra vocês verem. Vou mostrar. É bem legal. É um kit, pessoal. Não sei se vocês já viram. É um kit que vem três lâminas, tá? E aí vem três reagentes. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó, o kit. Vocês têm uma foto aqui para mostrar para vocês. Ó. É um kitzinho, pessoal, que ele vem com. Ó. Ele vem com essas lâminas e os reagentes, ó. E aí, olha só que legal. Você pega o paciente, fura o dedinho dele assim, né? E aí vai pingar nessas lâminas. É só uma dedadinha assim, pim, pim, bota um dedinho assim, pá, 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 e aí faz essas gotinhas, tá? Aí você vem pingando os antígenos, né? Então, olha só. Uma pessoa que é do tipo A, né? Ela recebe o soro anti-A, aí vai, olha que legal. O soro, ele é anti-A, certo? E aí, entender essa parada aí, ó. Se o soro aqui que a gente pinga no reagente é anti-A, ele é anti-A, então ele não gosta de A, ou seja, ele vai atacar o A. Vocês entenderam? Então, se o soro anti-A, ele ataca o tipo A. E aí ele vai aglutinar, tá vendo? Ele aglutina porque o soro ele vai reagir contra o A, o antígeno A, tá? Isso. E o B, ele não vai reagir por quê? O B, ele não tem o... Eu não tenho... proteínas B no tipo A, né? Então, se eu sou tipo A, eu recebo o soro anti-A, vai aglutinar. Se eu receber o soro anti-B, não vai aglutinar, tá? Agora, olha aqui, ó. Se a pessoa é tipo B, aí é o contrário, ó. Se eu colocar um soro anti-A, o tipo B não aglutina. Mas, se eu botar um soro anti-B do tipo B, ele vai aglutinar, tá? E aí, no caso, se eu for AB, ele vai aglutinar nos dois. E se eu for O, não aglutine nada, porque eu não tenho nem anti-A nem anti-B. Beleza? E é geralmente nisso aqui que as pessoas confundem muito essas questões. Não confundir o soro anti-A com o sistema de antígeno e anticorpo. Tá? Então vocês têm que saber o anticorpo, o antígeno, e se ele vai aglutinar ou não no seu soro, respectivo soro. Mas é bem tranquilo, pessoal, porque é tudo um raciocínio muito lógico. Se vocês forem seguindo com calma, dá para fazer tranquilo. E aí, vamos lá, voltando aqui. Geralmente, pessoal, primeiro semestre de medicina tem essa aula, que vocês furam o dedo dos colegas, os colegas furam o seu dedo, tira sangue, né? Vocês ficam de cobaia um pro outro. É massa a aula. Primeiro semestre geralmente tem essas aulas aí. E aí, vamos lá. Aí vocês também fazem esse teste e tá? tal. É bem bacana. Quais são os genótipos possíveis que condicionam os grupos A e B, respectivamente. Então, olha só, pessoal. Vamos só lembrar também um ponto aqui. O que é um genótipo e o que é um gene? Tá? Beleza? O que é um genótipo e um fenótipo, no caso, né? Um gene é um pedaço de material genético que tem uma informação, tá? O genótipo e o fenótipo, qual que é a diferença? Tá? Ambos
são propriedades do seu material genético, tá? Porém, o genótipo, ele, eu gosto de falar que assim, o genótipo ele já é pré-determinado, é definido, certo? E o fenótipo, ele pode variar de acordo com o ambiente. Vocês entenderam? Então, por exemplo, testículos. Por que não, né? Testículos. Se a pessoa vai nascer ou não com testículos, certo? Aquilo vai depender do quê? Do genótipo, certo? Agora, por exemplo, se a pessoa ela vai ficar mais bronzeada ou não, né? Às vezes ela pode pegar e morar numa região onde tem mais sol, onde é praiana, sei lá, né? E às vezes a pessoa ela mora numa região onde não faz muito sol. E aí isso pode variar um pouco na tonalidade da pele dessa pessoa. E aí, no caso, seria um fenótipo. Beleza? Então aqui, ó, que interessante. Aqui ele só quer saber os genótipos possíveis para os grupos A e B. Então, pessoal, é bem simples. Por quê? O sangue de vocês também é um genótipo, tá? Já é pré-determinado isso, não tem como mudar. O ambiente não vai mudar o seu tipo sanguíneo, não tem jeito, já era. Então, olha só, na letra A, vocês vão simplesmente ter que lembrar o seguinte, aquela história do Isão, lembra? Então, os genótipos do grupo A, por exemplo, né? Vou botar aqui o tipo A. Eles podem ser de duas formas. Vocês lembram? Bem simples, ó. Isão A. Isão A. Ou isão A, izinho. Isão A traço, no caso, né? Izinho. Beleza? Ou, e o tipo B, né? Beleza, pessoal? Então, essas questões discursivas, eu sei que às vezes vocês ficam com medo e tal, mas tem muitas das questões que são tranquilas de fazer, certo? Ela nunca vai ser totalmente difícil por completo. Às vezes mais um finalzinho ali que vai complicando um pouco mais, mas sempre é bom vocês encararem, tem que fazer, praticar. É bem interessante assim. E sempre tentar voltar. Aqui é B, né, irmão? Sempre tentar voltar para o básico, tá? Se vocês não souberem uma resposta, volta para o básico, volta para a teoria, tá? Relembra as coisas. Visão basic. Show. Tá? Opa, aqui já foi, né? B. Um banco de sangue de um hospital possui cinco bolsas de sangue do tipo A, duas bolsas de sangue do tipo B, quatro bolsas de sangue do tipo O, uma bolsa de sangue do tipo AB. Para um paciente com o tipo de sangue B, né, que necessita de transfusão sanguínea, quantas bolsas de sangue são compatíveis para a utilização? E aí, doutores e doutoras? Ana, quando ele pede, voltando na questão A, rapidinho, tá? No item A. É preferível colocar esse isão A, isão B, tá? Izinho por convenção, isso aí. Tá bom? Para descrever genótipos, ainda mais da tipagem sanguínea, usa essa convenção que é a do Amabis, da Sônia Lopes, já é mais utilizado. Beleza? Mas tem nomenclaturas, tem literaturas que trazem o AA e o AO. Tá joia? E aí, vamos lá. Vamos voltar para B. O item B, beleza, Ana? Tranquilo? O item B. Isso, agora é o ponto que eu vou chegar com vocês. E a questão do RH? Vocês lembram que eu falei para vocês que no kitzinho vem três reagentes? Eu não falei isso para vocês? Eu mostrei só dois, né? Eu mostrei o soro anti-A e o soro anti-B. Qual é o terceiro reagente que eu tava falando lá para vocês? O fator RH. Beleza, galera? E aí, olha que legal. O fator RH é o seguinte. Cadê? Não tem um com fator RH aqui? Ele vai dizer se você é positivo ou negativo, tá? Então, se você for positivo, você tem a proteína de membrana positiva. Se você é negativo, você não tem proteína de membrana nenhuma, tá? Então, basicamente, o que acontece? Você vai jogar ali o fator RH, tá? Cadê? Eu queria um desenhozinho. Não tem, né, aglutinando, né? Triste. Mas é assim, viu, pessoal? Se você colocar o anti-RH, ele vai aglutinar para aquele que for positivo. E
E se você for negativo, ele não aglutina. Beleza? Então, fator RH, você vai pingar. Se for positivo, vai aglutinar. Se for negativo, não aglutina. Beleza? Aí vocês completam os três reagentes. Dá para saber se a pessoa é A, B, AB ou O. E vai lembrar que existe um quinto tipo, tá? Vocês lembram qual é o quinto tipo? Sanguíneo. O que vocês acham? Qual é o quinto tipo sanguíneo? Quem é que lembra? É o O de Bombaim. Já ouviram falar disso aí? O de Bombaim. É, pelo nome, né, já dá para suspeitar de onde é que é esse trem, né? Índia, tá? E por que que acontece isso lá na Índia? Por causa que na Índia tem aquele sistema de castas, né? E aí você só pode ficar com quem for do seu mesmo nível, né? Tem essa cultura deles lá. E aí acaba que isso limita muito a reprodução das pessoas de lá. Então tem muito casamentos consanguíneos, né? E isso acaba trazendo algumas mutações. A gente consegue observar isso em vários exemplos de casamentos consanguíneos na história, tá? Então, o O de Bombaim é mais característico da Índia, tá? É um tipo O que não é nem ele não aceita receber o O normal. A pessoa ela não dá conta, ela reage contra. Aí tem que ser específico. E é difícil, né, achar a bolsa de transfusão para um paciente com esse tipo sanguíneo, né? É bem específico. E aí, olha outra coisa interessante. Na Inglaterra, enfim, na Europa em si, né, na Europa medieval, né, essa cultura que veio sendo passada também da questão de casamentos consanguíneos, né, na época medieval era bem comum isso acontecer. E aí, ali na Inglaterra, Reino Unido, né, França, é comum encontrar síndromes raras que só tem lá. Certo? Então, síndromes causadas por mutações genéticas de casamentos consanguíneos de várias gerações. Muito doido isso aí, né? Então, por isso que o brasileiro tá aí de boa, né? Ele, pelo menos nessa, ele consegue se livrar. Beleza? Então, em relação às bolsas, pessoal, vamos lá. Futuros médicos e médicas. Entrou um paciente lá precisando de transfusão, a pessoa era o quê? Cadê? Uou. Um banco de sangue de hospital possui cinco bolsas do tipo A, duas bolsas do tipo B, quatro bolsas do tipo O e uma bolsa do tipo AB. Para um paciente do tipo B, vamos lá. Vamos só lembrar uma coisa, viu, pessoal? Quem for AB, tá? Paciente AB, ele não produz anticorpo. Ou seja, ele consegue receber sangue de uma pessoa tipo A, de uma pessoa tipo B, de uma pessoa AB e de uma pessoa O. Então, quem for AB, a gente chama de receptor universal, né? Beleza? E aí, o O, ele não tem antígenos. Por não ter antígenos, ele não consegue produzir anticorpos nos outros. Vocês entenderam? Ele não consegue fazer produção de anticorpos. Ou seja, o sangue tipo O, ele é chamado de doador universal, tá? Então, AB é o receptor universal e o O é o doador universal. Beleza? Então, olha só. Que necessita de transfusão sanguínea? Quantas bolsas de sangue são compatíveis para a utilização desse paciente tipo B? A galera já colocou no chat ali, muito bem. Então, aqui é bem simples, pessoal. Um paciente tipo B, ele só pode receber do receptor, do doador universal, que é o O, e de quem for do mesmo grupo que ele, que no caso é o grupo B. Se o hospital só tem duas bolsas de sangue tipo B, então duas bolsas, ó, cadê? Duas bolsas do B e quantas do O? E quatro do O. Então, se tem duas do B, quatro do O, né? Você vai colocar lá que ele pode receber seis bolsas. Show de bola? Tranquilo essa, né, pessoal? Alguma dúvida? Não? Vamos lá para oito então, viu? Fala, Felipão, pode falar. Na hora. O indivíduo. Pronto, boa. Achei que ninguém ia perguntar. Vamos lá. Lembra que eu falei para vocês? RH. Ah, vamos lembrar também de outra coisa também que eu quero falar, que seria eritrobatose fetal. Vou explicar para vocês também sobre isso, tá? Então, o primeiro ponto é sobre o RH. Achei que ninguém ia falar. RH positivo, a pessoa vai ter a proteína de membrana.
Certo? Então é como se fosse assim, ó. Deixa eu montar um raciocínio aqui para você ver. Imagina assim, RH. Então a pessoa, ela vai ter. Se a pessoa for positiva, né? RH positivo. Ela vai ter. Ela não tem anticorpo, no caso, né? Sem anticorpo. Porém, ela tem os antígenos, o quê? RH. Certo? A pessoa que é RH negativa é o contrário. Ela não tem antígeno, certo? E aí ela tem um anticorpo anti-RH, a pessoa que é RH negativo. Tá? Se aqui fosse negativo. Beleza? E aí, olha que interessante. Para a doação, é o mesmo esquema. Então, por exemplo, a pessoa que é positiva, ela só pode receber de quem é positivo. E também ela pode receber de quem é negativo. Vocês entenderam? Então, quem é positivo recebe de positivo e negativo. E quem for negativo só pode receber de negativo. Tá? Então, é parecido com esse esquema aqui do AB e do O. Vocês entenderam? E aí, pessoal, baseado nisso, existe uma doença, tá? Vou mostrar pra vocês aqui. Que cai demais no vestibular. Olha o nome: eritro. Eritro vem de eritrócitos, tá? Então vamos lá. O que que tem que acontecer para rolar uma eritrobastose fetal? Deixa eu mostrar para vocês aqui agora. Certo? Futuros ginecologistas e obstetras, né? Vamos lá, ó. Aqui, pessoal. Se a mulher ela teve uma primeira gestação, no qual. Primeiro ponto, pessoal, de todos. Vocês perceberam lá, então, que quem for RH negativo é mais sensível. Por quê? Se a pessoa com RH negativo ela é exposta a uma proteína RH positiva, ela vai ter anticorpos contra aquilo. Entendeu? Então olha só que loucura. Se a mãe for negativa e o primeiro filho dela for positivo, o que que vai acontecer? Quando esse menino for nascer, tá? É na hora do parto mesmo. Vai ter uma contaminação sanguínea. É na hora do parto que isso acontece. Enquanto o bebê estiver na placenta, isso não vai acontecer. Então, na hora do parto, tá? Vai ter essa troca, essa contaminação. E aí, se o bebê for positivo e a mãe negativa, tá? O organismo materno, ele vai fabricar anticorpos anti-RH. Porque, como eu falei para vocês, se eu sou RH negativo e eu sou exposto a um RH positivo, tá? O meu corpo, ele vai identificar aquilo como estranho. Porque a gente não tem proteína de membrana. Se a gente não tem, não é nosso corpo. Então a gente vai reagir contra. Se eu vou lá e vou reagir contra, essa mãe ela vai produzir um fator anti-RH. E qual que é o problema disso aí? O problema disso aí não é nem no primeiro filho, é no segundo filho, tá? Então, ficar esperto. Se a mãe for RH negativo e o pai for positivo, ficar esperto que se esse menino nascer com RH positivo também, tá? Isso tem que ser passado pelo obstetra. Entendeu? Ele vai com certeza pedir algum exame para ver isso. Isso é com certeza, tá ligado? É protocolo. Então, assim, a mãe produziu o fator anti-RH. Se ela tiver uma segunda gestação com um filho RH positivo, o corpo da mãe vai atacar, identificando o bebê como estranho. E aí pode causar, às vezes, até um aborto. Vocês entenderam o problema desgrave disso aí? Então, eritrobastose fetal. A mãe é RH negativo, filho RH positivo. Primeira gestação, teve a contaminação, a mãe produz anticorpos anti-RH. Na segunda gestação, a mãe sensibilizada, ela pode fazer o quê? Atacar ali a criança. Beleza, pessoal? E aí sim, o segundo filho, Ana, ele se dá mal. Beleza? E aí tem que tomar cuidado. Então vamos lá. Respondeu, Filipão? Deu para entender? Tranquilo? Gente, não fique com vergonha, pô. Essas aulas aqui é pra gente discutir mesmo, que são questões abertas, né? Ó, os coacervados, né? Ah, quem é que sabe o que é um coacervado, né? Vocês lembram lá daquelas aulas de, né? A teoria da vida, né? Então, por exemplo, existe a teoria da panspermia, né? O que seria a teoria da panspermia? Seria que algum cometa, alguma coisa caiu aqui na Terra com alguns micro-organismos e colonizou,
né? Existe também o nosso querido Adão e Eva, tá? O nosso Gênesis. Existe também a teoria do sopão, ou coacervado, ou sopa primordial, né? Como vocês preferirem chamar. Nessa teoria, pessoal, o que que acontece? Um coacervado é uma sopa nutritiva, tá? Como até está escrito aqui. Então, os coacervados constituem uma organização molecular bastante simples, fechada e primitiva, que poderia representar uma das etapas prováveis da sequência de eventos ocorridos para o surgimento da vida do nosso planeta. Essa teoria, pessoal, é até bem muito aceita, por quê? Olha que interessante, né? Nessa teoria do coacervado, é como se fosse assim, ó, eu vou ter uma matéria. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Eu vou ter uma matéria nutritiva. Imagina a Terra lá nos primórdios, né? Eu tinha uma matéria nutritiva, tá? E aí, na Terra, gente, chovia muito e tinha muito trovão e muito vulcão. Imagina, a cena era essa, fim de mundo, né? Parecendo a rodoviária ali. Então, assim, chovendo, enfim, muito trovão. Em algum momento, caiu um raio, um raio, trovão é o som, né? Vamos lembrar, né? Trovão é o som, raio é a energia, é o feixe, né? Então, cai um raio nesse sopão e ele vai dar energia suficiente para com que essas moléculas primitivas reagissem. E aí, essas moléculas vão reagindo. E aí vai fermentando, e com a fermentação desses compostos, a gente libera gás carbônico na atmosfera. Primeiro ponto positivo, liberou gás carbônico. Com o gás carbônico presente, seres fotossintetizantes começam a utilizar esse gás carbônico para a produção de oxigênio. Outro ponto positivo. Depois dessa produção de oxigênio na atmosfera, o ambiente ficou favorável para as células aeróbicas existirem. Né? Aí dizem as más línguas que dessa célula aeróbica, né? Ou seja, uma célula que faz seu metabolismo por meio do oxigênio, né? Ela possa ter, de alguma forma, originado a vida aqui na Terra. Tá bom? Então, olha só. Qual é a importância da existência de uma estrutura fechada ou parcialmente isolada do meio para o embasamento das teorias da origem da vida? Beleza, pessoal? Primeiro ponto, acho que a se discutir é o seguinte, tá? Primeiro, se para essa teoria é importante, aqui são meio que duas perguntas, né? Qual é a importância da existência de uma estrutura fechada ou parcialmente isolada do meio embasado das teorias sobre a origem da vida? Pessoal, quando a gente foi fazer essa teoria do coacervado, com a gente, né? Se a gente for fazer o coacervado, olha só. Outro ponto importante, tá? Todo experimento, pessoal, ele tem que ser hermeticamente isolado, tá? Por sentido de controle. Deixa eu mostrar para vocês aqui, acho que é mais fácil vocês entenderem. Olha só. Aqui, ó, pode ser. Então, isso aqui foi o teste que fizeram, ó, para conseguir. Eu queria um com coleta. Cadê o da coleta? Não tem uma coletinha aqui embaixo. Enfim. Aqui é o experimento que eu estava falando para vocês. Então, olha só. Eles pegaram alguns gases aqui, né? Ó, gás metano, água, hidrogênio, amônia, né? Gás carbônico. E começaram a dar descargas elétricas nessas moléculas, tá? A ponto de depois condensar elas. E aqui teria um recolhedor, né? E isso aqui é cíclico, né? Então vem vapor d'água junto com os tais trovões, tentando simular, pessoal, de fato, o ambiente que eu estou falando para vocês, com muito raio, muita água, tá? Da chuva, beleza? Então essas estruturas, elas são parcialmente isoladas ou fechadas, né, em si, por apresentar uma composição química interna diferente do ambiente onde não era para estar lá, entendeu? Vocês conseguem entender que talvez seja um evento aleatório que aconteceu? Então, tipo assim, talvez aleatoriamente aconteceu daquelas moléculas estarem aqui naquele momento, e aí foi favorável para isso acontecer, tá? Essas características, gente, de sistema fechado é para como se fosse fechar um metabolismo próprio, tá? Como se fosse um organismo mesmo. Pensa numa célula. Pensa numa célula. Dentro de uma célula, a gente basicamente tem isso. Tem poços nervosos, tem água, tem essas moléculas todas aí, certo? Então, assim, é para simular mesmo
compatível com o metabolismo, né? Como se fosse. Beleza? Um metabolismo fechado, como se fosse uma célula, vocês entenderam? Que recebe energia e metaboliza isso aí. Ó, vou dar um exemplo simples para vocês entenderem agora de vez, ó. Pega uma célula de vocês mesmo. Qual que é a célula de vocês? O que que as células de vocês fazem? Né? Uma das funções dela é pegar uma glicose, pegar o oxigênio e fazer com que essa glicose e esse oxigênio se transformem em gás carbônico e água e ATP, não é verdade? Então aqui, pessoal, esse sistema com essas moléculas simples, ele era fechado, certo? E ele ganhava essas cargas elétricas justamente simulando como se fosse um organismo fechado, um metabolismo interno. Vocês entenderam isso? É tipo um Frankenstein mesmo. Tá? Então vamos lá. Quase cervado. Show? Então assim, o que vocês teriam que responder aqui? Para simular o um metabolismo interno, né, esse ambiente ele é fechado, vocês entenderam? Tem que ser fechado porque para delimitar que naquele local existiam-se moléculas que é diferente do externo. Que nem vocês, né? Dentro de vocês tem tanta molécula que não tem no ar aí fora. Não é verdade? Ok, então a primeira era para vocês irem mais ou menos nessa frente. E na B, ele fala o seguinte, tá? Justifique por que a formação de coacervados é mais condizente com a teoria da evolução do que com a teoria da abiogênese. Gente, vamos lá. Existia a treta, tá, da abiogênese e da teoria evolucionista ou biogênica, né? E qual que é o ponto interessante? A abiogênese, ela vem quebrando vários experimentos. E a gente vem em experimentos a favor da biogênese, tá? Então, experimentos famosos a favor da biogênese, eu quero que vocês lembrem, tá? O experimento de Oparin, né? Que é o que eu mostrei para vocês agora. Esse é o experimento do coacervado de Oparin. Existe o experimento de Rendi também, que é o experimento das moscas, tá? Então, Oparin, Rendi e Pasteur, lembra desses caras, tá? Oparin, Rendi e Pasteur, tá? Todos esses três, eles são pró-biogênese, pró-evolucionistas, tá? Então, todos eles foram tirados, né, caçoados pela comunidade científica biogênica, tá? Então, por exemplo, Rendi, ele é mais antigo, ele vem com o experimento aqui da carne, tá? Quem era da biogênese acreditava, gente, que essa carne, se você pegasse um pedaço de carne e deixasse no canto ali, ia nascer mosca, do nada, assim, pá, magicamente, entendeu? Mas não, o que que acontece? Se você deixar um pedaço de carne no canto ali, vai vir uma mosca, essa mosca ela vai pôr um ovo nessa carne e vai embora. E aí, quando você tiver menos esperando, vai ser uma larva da carne que era a mosca foi lá e botou. Então, Rendi, ele fez o seguinte, ele simplesmente provou que, colocando-se uma gaze aqui, a mosca não consegue entrar, ela não consegue pôr o ovo, tá? E, consequentemente, não estraga. A carne não vai sair, vai estragar no caso, né? Mas a carne ela não vai encher de mosca. Beleza? Se você deixar aberto, enche de mosca, não é verdade? E se você deixar totalmente coberto, qual que era o problema? Se você simplesmente fechar com a tampa, a comunidade abiogênica falava que você ia estar impedindo com que o sopro vital chegasse lá. O sopro vital, gente, era como o sopro da vida, seria o ar, tá? Então, o que ele fez? Beleza, se o problema é esse, eu vou botar uma gaze. A gaze é porosa, entra ar, sopro da vida tá aí. Da mesma forma, não dá mosca. Mas mesmo assim, os abiogênicos falaram que tô nem aí, tá errado. Beleza? Oparin também tentou vir com essa, refutaram ele. Quem conseguiu quebrar isso tudo foi quem, pessoal? Pasteur com o experimento do bico de cisne. Cadê? Com o experimento do bico de cisne. Para não matar a questão do. Ah, e vem um negócio também importante. Em Rendi, eles falavam bem assim: ah, não deu mosca, mas olha aí, deu bactéria. Essa carne tá cheia de bactéria, então surgiu vida dali sim. Entendeu? Essa que era a contestação que os caras faziam. E aí, para acabar de uma vez com tudo, o que que Pasteur fez? Tá? Ele veio, pessoal, e mostrou o seguinte. Se você pegasse imagina uma sopa, um pote de whey, né? Um wheyzinho. Já viram whey, gente? Quando deixa, você toma whey, deixa, esquece de lavar, depois você vai abrir de novo no outro dia. Ali é a origem da vida acontecendo puramente, né? Então, olha só. Ele pegou e fez o seguinte, ele pegou uma sopa, ferveu. Por que ele ferveu? Para matar todas as bactérias, tá? Por que que tinha essa parada da bactéria, pessoal? Nessa época também se descobriu o microscópio. Então eles começaram a ver que existiam micro-organismos mesmo.
Entendeu? Aí começar a querer justificar que naquela carne tinha micro-organismos, tá? Porque o sopro da vida, né? Aquele negócio. Agora aqui, se você ferve, mata esses micro-organismos, certo? Só que mesmo assim você não veda, você faz um bico de cisne. Por que um bico de cisne, tá? Porque, pessoal, olha só. O ar entra, mas a bactéria ela não dá conta de subir isso aqui, ó. Então a bactéria ela vai entrar aqui pelo cano, só que ela vai ficar parada bem aqui embaixo, ó. Ela não dá conta de subir. Beleza? Lembra, pessoal, que as bactérias, ela não voa, a bactéria. Então a bactéria ela tende a sempre estar tá caindo, né? Não é à toa, né, que, por exemplo, dentro do centro cirúrgico tem aquele espaço, vocês sabem, eu já viram já várias vezes na televisão, nos filmes, no seriado, né? O médico ele vem com a mão para cima, né? Sempre com a mão cruzada, né? Por que que a mão no centro cirúrgico tem que ficar sempre acima da cintura? Porque abaixo da sua cintura, pessoal, é bem mais provável ter várias bactérias. Então, para evitar a contaminação, sempre acima, porque a bactéria não dá conta de sair voando. A bactéria ela voa, pessoal, quando a pessoa espirra, quando a pessoa tosse, e aí essa bactéria vai comendo a gotícula. Beleza? Então, experimento aqui de Pasteur, né? Não é à toa que até hoje a gente toma um leite pasteurizado, batizado com o nome desse cientista. Tá bom? Show de bola, pessoal! Então, assim, justifique por que a formação dos coacervados é mais condizente com a teoria da evolução do que com a teoria da biogênese. Bom, vamos lá. Primeiro que a formação do coacervado, né, ele é um processo evolutivo. Como eu falei para vocês, vai ter esse sopão que vai fermentar, vai liberar gás carbônico. Do gás carbônico vai surgir seres que conseguem pegar esse gás carbônico e transformar em oxigênio, né? Não falei isso para vocês? Então isso é evolução. Show? Outra coisa também que é o seguinte, a biogênese aqui em si, eles não discutiriam a questão de a vida poder surgir, como se diz, na biogênese a vida surge a partir do nada, certo? Na biogênese a vida ela surge a partir de outra vida, certo? Como eu falei para vocês, tudo aqui é evolutivo. Então, provavelmente, o que o conservado propõe? Que esses seres primitivos vão fermentando e vão evoluindo e vão formando seres que conseguem captar gás carbônico, que depois vai formar seres que conseguem captar oxigênio. Então isso é uma evolução e é sempre uma vida dando origem a outra vida. Show, pessoal? Tranquilo? Mais alguma dúvida, galera? Não? Então, galerinha, sextou, beleza? A gente terminou aqui a parte da prova objetiva, ou subjetiva, né? Discursiva, no caso. Tá? Nas próximas aulas a gente vai estar resolvendo as questões aqui de marcar, beleza? E boa sexta para vocês, tá bom? Se vocês estiverem estudando aí e tiverem com alguma dúvida, é só me chamar lá, tá? E é nóis, galera. Tamo junto aí. Valeu. Valeu, Filipão. Valeu, Maria Clara. Valeu, Mari. Valeu, Rani. Valeu, Lele. Valeu, Débora. Gente, obrigado, viu? Bom descanso a todos. Boa noite. Tchau, pessoal. Até mais, viu? Falou, valeu. Tchau, Débora. Valeu. Tchau, Ju. Tchau, Elisa. Valeu, Genilson. Valeu, Clara. Valeu, Nalara. Valeu, Joãozeiras. Tamo junto, meu bom. Valeu, pai. Tchau, Clarinha. Valeu, obrigado.